Notícias, entretenimento, curiosidades, tudo isso em um só canal. Carlos Futebol VIP. Olá, rapaziada, estou de volta com mais um react aqui no canal. O Rick, o atacante Rick, que já passou pelo Vitória, fez sua história no Vitória. Ele comentou sobre esse título do Vitória, esse acesso. Vamos reagir aqui. Deixa o like, se inscreva, ative também as notificações, que é muito importante. E bora pro vídeo. Bom dia, nação rubro-negra. Parabéns, campeões do Brasil, Série B, brasileiro, nós somos campeões. Eu vou ter orgulho de colocar uma estrela, olha aqui, no peito. Vou colocar, sim, com orgulho, porque é como torcedor do Esporte Clube Vitória, há muitos anos, é uma das primeiras vezes que eu tenho muito prazer, eu tenho muita felicidade, orgulho de ser rubro-negro. Eu tenho certeza que todos os rubro-negros estão festejando ainda esse grande feito. Nós somos campeões do país, do futebol, Brasil. 2024, vamos disputar a Série A do Campeonato Brasileiro. Parabéns à diretoria do Esporte Clube Vitória, parabéns aos jogadores que fazem parte ainda da atual temporada. Há 6 anos o Vitória vem sofrendo com muita incerteza, né? Muitos problemas o Vitória vem sofrendo, se refletiu nos torcedores, claro, né? Os torcedores sentiram, o torcedor andava muito desconfiado, né? Porque batemos na trave várias vezes. É engraçado que há somente 3 anos atrás, ou 2 anos atrás, o Vitória lutava para não descer para a 4ª divisão do futebol brasileiro. E incrivelmente, né? Porque até as pesquisas há 2 anos atrás davam Vitória como certa descendo para a 4ª divisão brasileira. Vitória conseguiu subir para a Série B e agora para a Série A. Que feito! Presidente Fábio Mota e a sua diretoria, os jogadores, mais uma vez quero parabenizar vocês. É um grande dia para todos os rubro-negros. Agora chegou o momento, meus queridos, que tem que ser feito planejamento estratégico para que o Vitória não é só voltar para a Série A em 2024, que possa realmente disputar bem o campeonato de 2024 com tranquilidade. Então isso aí passa para um planejamento estratégico. Em relação à partida que deu a Vitória essa condição de ser campeão da Série B, foi um jogo difícil, né? Um jogo bem difícil lá em Novo Horizonte e um jogo bem disputado. O time da casa dominou bem, né? Praticamente o jogo todo aí, a primeira parte toda aí do jogo dominou, né? Vitória perdeu o meio do campo, No jogo contra o Novo Horizontino, no primeiro tempo, o Vitória não foi bem, mas depois foi uma superação, né? Teuzinho não dá. Aliás, é uma das áreas que nosso clube tem que começar pensando para a próxima temporada. O Vitória sempre teve essa situação no meio do campo, né, do time. Eu acho que tem que ter mais jogadores que cadenciam a bola, mais experientes, jogadores mais carimbados, né, quando é para baixar o ritmo de jogo. Esses jogadores fazem a diferença. Quando é para acelerar, também eles fazem, cadenciam o jogo. Isso aí, o Vitória está pecando nesse sentido. Mas a gente não tem grande coisa a falar, porque, afinal de contas, o Vitória ganhou o jogo. Tomou logo o primeiro gol, né? Vitória tomou logo o primeiro gol lá aos 20 minutos do primeiro tempo. Um chute forte e o nosso goleiro Lucas Acanjo fez um rebote, né? Que infelizmente sobrou pro Rômulo, que é... Vou deixar o finalzinho do vídeo para vocês conferirem no canal dele, beleza? Do Rick. Valeu, Rick. Um abraço para você. E vamos, Leão.